Boa noite, Brasil! Olha só a minha plateia mais linda! Que delícia estar aqui com vocês, gente! Olha só, o nosso encontro marcado todas as quintas-feiras está aqui, imperdível, né, gente? Então, ó, fica aí quietinho no seu sofá, porque hoje nós vamos falar sobre compulsão alimentar. Quem nunca sentiu aquela vontade descontrolada de comer algo, hein? Mas você sabe identificar isso? Quando é exagero ou pode até ser uma doença. Vamos falar sobre esse assunto que é muito importante. Mas antes, vocês não sabem com quem eu conversei. Com essa simpatia dessa mulher. Ela é encantadora. Ela tem uma, ener uma energia, assim, tão gostosa, sabe? Eu tive a oportunidade, sabe, de conversar com quem, gente? Andréa Nóbrega. Roda aí. Gente, a minha convidada de hoje esbanja simpatia, carisma, talento. É uma mulher. Olha, pensa na mulher na estica, elegantérrima, por sinal. <laughs> Andréia Nóbrega, oh, que meu. honra recebê-la novamente aqui. Obrigada. Faz tempo que a gente não se vê, hein? Faz. Ô, oh, Andréia, a gente. Releve, assim, a sua infância, assim, você se recorda assim? De como era, porque você é de uma família super simples, né? humilde. Sim, sim. né? e Lembra que a gente conversou sobre foi, isso? Foi, e, e, e sempre fomos unidos, né? Porque sou, era eu, o meu pai, a minha mãe e os meus dois irmãos. Uhum. Então, o meu pai teve alguma coisa, ele teve, vamos dizer, uma loja, perdeu, aí ficamos zerados. Zerado. Aí foi quando viemos para São Paulo porque porque antes era no rio aí você começou a trabalhar sim aí eu falei eu preciso fazer alguma coisa aí eu comecei a desfilar jeans na em José Paulino aí teve uma seleção que eu fui fazer o Jô Soares o vejo gordo que ele saiu do rio e foi para o SBT uhum. mas era é, o dinheiro mais ou menos não dava. Muito. Aí você foi ser figurante lá do, do Jô. E, Aí eu fui figurante do, do Jô. Uhum. Aí tivemos. Aí o Jô escolheu é, 15 meninas. Aí ele, ele dava texto. Aí o Jô queria um, um programa para ele só de entrevista. Uhum. Aí foi quando, na época, o. O Carlos Alberto, ele era diretor artístico. Hum. Foi quando que ele pegou alguns elencos do, do, do Jô. Aí foi quando eu, eu comecei a fazer a praça. Você ficou assim, quando frio na barriga, pô, vou, vou trabalhar na praça. Um nossa. programa super conceituado, né? Sim. Assusta. Assusta? Como, Assusta. como, que, como que foi, assim, essa seleção? Foi, nossa, você vai começar a fazer a praça. Aí eu voltei é para ser é, figurante, né? Eu falei, meu Deus. Né, fazer a praça. Então, aquilo que eu tinha te... assusta porque o pouco que é que eu lia, é que, é que eu assistia, é tem um histórico, né? Uhum, a, a, a história. Então, aquilo eu vou fazer assim. decorar. Não, mas primeiro eu sou figurante. Então, tá. Então, é figurante fica lá atrás. <laughs> sorriso, é. hein? sorriso bonito. Hein? Eu não vou ter que decorar nada. É. Aí, quando foi indo, aí foi quando, é, em cima é disso, o cachê era pequenininho, eu falei assim, eu preciso montar <laughs> uma cozinha industrial. Aí você vai me perguntar, como, Andréia? Falei, como? Então, eu vou ter que trabalhar bastante uhum. pra montar. Montei. Eu montei. Por que, que você queria montar uma cozinha industrial? Porque a minha mãe, ela sempre cozinhou. Ai, que delícia, ela, ela muito Ela adora. E também era pra... É dar um, um pouco de vida, né? Porque o pai, tadinho, ele ficou tão jururu. E tão... ele estava desempregado ainda? Estava. Estava desempregado? Então tava. você que Não, ajudava ele estava um desempregado, de... não conseguiu. Ele só conseguiu quando eu realmente. Montei a cozinha industrial. Nossa, Andréia, é. você salvou a sua família. Foi. Né? Foi. Que linda a sua história, Foi, né? Maria Olha só. Amor. Não, porque você podia pensar, ah, eu quero ganhar, mas quero comprar um. Né? Porque a menina, ainda mais você tão jovem, queria comprar uma bolsa, um, ter Sim. aquele tênis, né? acho que mais, né? Ou alguma coisa assim. E de você ter essa mentalidade, não, eu preciso de uma cozinha industrial para minha mãe cozinhar, porque aí meu pai também vai ajudar ela. Sim, e aí exato. essa família vai se ele... Erguer. levantar. Erguer. É. Uhum. E, e aí tá, aí sua mãe começou a cozinhar e começou a ganhar o dinheirinho aí ali, fomos. aí foi, foi, indo... foi indo? Foi indo, foi indo, foi indo, com 21, 21 anos, para 22, ou já tinha, é 22, foi quando eu, eu conheci na praça, aí foi quando eu conheci o meu ex-marido. E aí, você já estava meio que trabalhando ali já, e tal. Já. E começou. Foi, foi, foi. Aí foi aí que vocês acabaram se, se casando, né? Exato, exato. Ficaram bastante tempo junto, 24 né? 24 anos, é. Adiamos Uau. os filhos. Aí eu, eu falei assim: pai, toma. Agora o senhor é, toca, né? Com o Márcio, que é o meu irmão, com o Kim, que é outro meu irmão. Mas aí o pai sozinho não. Num não conseguiu administrar não, não. Aí ficou doente não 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 porque foi aí quando você perdeu seu pai também foi, foi foi né foi, foi. nossa deve ter sido muito sofrimento para você né André foi é porque, porque assim é ele teve o que seu pai ele ele teve é câncer nossa que difícil eu fumava hum, mas parou de fumar há 10 anos mas os 10 anos nos que ele tinha parado, não foi suficiente, porque ele sempre fumou a vida inteira. Fumava muito. Muito. Nossa, muito, que muito, perigo. Muito. Aí foi quando eu, eu perdi o meu, o, o meu pai, sofri muito. Nossa, eu imagino. Eu sempre fui assim, é, a, a, apaixonada pela minha mãe. Sempre foi linda, linda, minha mãe linda, sapato alto, blá, blá, blá. <laughs> E o meu, o meu pai, quando eu perdi o pai, aí eu vi o quanto que também eu era apaixonada pelo, pelo meu astro. pai. É, aí nossa. foi... Nossa. Porque aí eu fui pro, pro hospital, eu falei assim, nossa. E foi rápido, assim, o falecimento dele? Três meses? Três meses, uhum. ele descobriu, descobriu, começou a se sentir mal. É, foi, foi. Nossa, Andréia, tipo foi, foi. assim, foi muito muito, muito rápido. rápido. Foi, foi, foi. Nossa, e pra sua mãe, assim, porque sua mãe devia ser bem ligada a seu pai, né? Sim, sim. Os sim. seus irmãos, assim, foi, foi, foi muito difícil. É, aí foi. É, é quando o pai é, é, saiu de casa, o Márcio, né? Aí a, a, a gente sentou é, no chão, aí o meu irmão. Eu falei assim, ideia. Ele volta, eu falei assim: não volto mais. O pai não volta mais, Márcio. Você não... que deu a então. É, realmente não voltou. Meu Deus, não. e aí como que foi a estrutura da sua família? Porque seu pai estava ali, né, trabalhando, tudo. E aí você acabou né, casando, tendo casando, a sua vida tudo, tal. É. e tal. E como que ficou a sua mãe, assim? Aí ah, e... eu cheguei para o Márcio e o Kim, eu falei assim: olha, tem que olhar a mãe. Não, tá bom, tá bom. Irmão, né, mas. Uhum. Eles, eles olhavam do, do jeito deles, porque aí eu tinha que olhar a mãe, quis ter filhos, que, que o meu foi em inseminação. Aí uhum. eu fiquei é, grávida, de, de gêmeos. cama, de gêmeos, de cama, e tadinha é, da minha mãe. Ela fazia é tudo. E os meus irmãos, né, olhando, chegou numa hora que o Kim voltou para o Rio, o Rio. e o Márcio ficou. Aí ficou morando, né? A mãe e o Márcio. Uhum. E eu é, sempre ia visitar uhum, tudo. Sim, Aí sim. depois eu, eu tive os filhos. Uhum. Aí ela ajudou, ela me ajudou. A sua gestação foi uma gestação difícil? Assim, sim, que foi, falou, foi. Eu, ter eu ter que de de, cama. fiquei de cama é, cinco meses, quatro meses, porque... No quarto é eu quase que perdi Maria Nossa. Fernanda porque ela já girou. Eu estava grávida de três, aí eu perdi um, hum. João Vitor ainda ficou aqui e ela virou assim. Hum. Aí o meu médico falou, Andréia, é subir e cama. Eu falei, subir e cama. Então eu fiquei direto, eu segurei eles. 36 semanas. Nossa, nossa André, que desespero. foi uma... Foi, foi. Não, e assim, foi difícil também, né? Porque você deu, acho que foi seis, seis tentativas, né? Até você engravidar. Foi. Porque eu fiquei no... dois anos tentando. É, tentando, só na sexta que eu consegui a da foi. Nossa, olha, <laughs> foi muito. Nossa, foi muita guerra. Nossa, muito mesmo, viu? <laughs> foi, foi. Caramba. <laughs> vamos fazer uma brincadeira. É o vamos. seguinte, a gente preparou algumas coisinhas. O que que o povo procura no Google, né? O Google sensacional aqui. A gente vai colocar aqui hum. algumas letrinhas. E quando a gente coloca essa letra, o que que as pessoas têm curiosidade de saber da sua vida? Pode ser? Pode. Vamos, vamos ver. lá. É, André Nóbrega, aí a gente coloca na sequência, por exemplo, R. O que você acha que aparece? Rica. Ah, você <laughs> acredita que não? não. Reality. Reality? Uhum. Uhum. Nossa, eu participei de Pô, vários realities. quantos você participou? Eu participei, é, primeiro, as Mulheres Ricas. Uhum. Segundo, do Roberto Justus. Sim, o... É, o... Aprendi... Isso, aprendi. Aprendiz, aprendiz uh -huh. E o, o terceiro foi a fazenda. A fazenda. É. Isso foi em 2019. E você participou também do negócio de, de culinária também, não foi? E culinária, foi, é. foi, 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 foi. <laughs> Quatro, então, pelas contas, né? Adoro reality. E você participaria do BBB, por exemplo? Ou entraria de novo na fazenda? Agora, sim? Não, é. não, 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 não. Você não. se arrepende de ter participado, por exemplo, não, da fazenda? Não. É porque assim, eu eu aceitei, porque, Andreia, eu sempre fui muito <laughs> apaixonada pelos meus filhos, Ai, nascer os filhos, ai. os filhos, né, uh -huh, tem um sim. pai, ai, meus filhos, ai, eu não soltava. Era eu e eu que acordava, tomava café com eles, ia para a escola, escola, reuniões, uhum. papapá, tá. Aí os filhos foram crescendo, crescendo, crescendo. Uhum. 19 anos. Aí eu, eu fui chamada em 2019, quando eles tinham completado 19 anos. Uhum. E aí, André, eu falei assim, eu vou aceitar. Você vai aceitar? Eu falei, eu vou. Aí eu falei: Ó, eu não faço isso, eu não faço aquilo, mas eu quero aceitar. Por que também eu aceitei? Porque eu queria ver se eu iria sobreviver, olha, <risos> Dani, <risos> sem os meus filhos com 19 anos. Ah, então você foi fazer um retiro tipo um assim, retiro. um retiro longe dos filhos, né? É. Quase três meses. Um eu fiquei... detox dos filhos. Total. Pronto. Eu falei, Será? Eu vou. Assim a convivência lá, porque você parece que você tinha medo do, do, das galinhas lá, dos bichos, não tinha? Sim, tinha. Não. <laughs> Tudo que voa eu não gosto. <laughs> Tudo que voa você não gosta? Não gosto. Eu, eu morro de medo. Uh -huh. e, uma... e eu falava, não me coloca para cuidar das galinhas. Aí tinha um tititi assim, coloca. Eu falei, não coloca. Vá que numa dessa a galinha pula. Ai meu Deus do eu céu. Ia dar, imagina uhum. eu dando um tapa na galinha. É. Nossa, não pode. Ia ser cancelada. Ia, né? ia ser mandada embora. É a bagunça Foi. do povo lá, porque tem gente que é mais cuidadosa, não, tem gente, bagunça. Que, é, é, tem gente é. que é mais porquinha, é. né? Tem, não tomar banho, tem, né? Tem, aquelas coisas lá. Tem, e aí? Tem. Não, eu, eu não sei cozinhar. Eu não sei. Então eu falava assim, eu fico na faxina. Então eu Fazia a faxina, porque era um banheiro para 16 pessoas. Nossa, aquele banheiro devia ser muito sujo. Todos esperavam eu entrar, porque quando eu ia entrar, no cantinho tinha o balde, as luvas, os detergentes, porque eu entrava, né, tira o, o microfone, põe ali, entrava, pegava o chuveirinho, lavava o banheiro. Todo dia eu lavava o banheiro. Tchau. E na época de mulheres ricas, assim, porque era convivência com um monte de mulheres, assim, saía alguns uh, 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 arranca-rabos, assim? Às vezes saíam, sim, saía assim, mas. Você teve amizade com algumas que tive, de casa? Olha, eu tive a, amizade com a Narcisa. Narcisa. Uma simpatia. A Mari. Uhum. A Brunete, a eu Brunette. tive, uhum. é, mas que mais? Só. Só. E, e você Não. voltaria a fazer um reality desse novamente? Nesse estilo? Não, não. Você se arrepende de ter feito? Não, não. É porque. O porquê que eu aceitei? Eu me, eu me separei, aí as portas fecharam. Hum. Eu quando. É, os meus filhos estavam com 12 anos. Nossa, você estava precisando trabalhar. Meu Deus! E, e agora? Você e acha... Ninguém. Não, ninguém... ninguém me deu oportunidade. Ninguém. A única pessoa assim que foi, me chamou, foi a Rosana, é, da outra emissora, é, da Bandeirante. Tá bom, a Rosana Saad. A Saad. Vem cá, André uhum. Tem um, um reality assim, <laughs> olha. Eu falei, ai. Faz. Faz, seja você, blá, blá, blá. aí foi por isso que eu fui, aceitei. É porque você as mulheres ricas... Visibilidade, visibilidade, né? para até arrumar foi, outros trabalhos, Foi, né? exatamente. As mulheres ricas não são mulheres ricas, são estilo de vida, uhum. né? Porque rica, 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 não vai fazer, não vai se expor, uhum. né? Então, são estilo de vida, como que é que você lidar? dá. Então, eu, eu, eu vou fazer. Olha só, Andréa hum. Nóbrega, F. O que você acha? F. O que, que a gente estava falando o tempo todo agora? Família. Filhos, é. Filhos, é, é, filhos. Sim, filhos, é. É, é sempre. Nossa, Dani, eu, com aquelas duas crianças. Sempre. Hoje você tem tá, os dois, um tá morando com você e a outra, a menina tá no Rio? No Rio, sim. sim, sim. Eu sofri, né? Mas você sofrendo é né, Muito, mas uhum. eu fiquei, uhum. né? Sim. 19 anos. Eu não quero ser a, aquela mãe chata. Quando ela vier pra cá, né? Eu cubro ela de mimo. E como que você conseguia, assim, é, na época que você teve os filhos, que depois aí você voltou, você ficou um tempo, um período, né, cuidando dos filhos, com a carreira conciliar mãe de gêmeos, como é que você fez? Então, aí eu voltei, é, eu, antes, antes de voltar, eu montei uma clínica de estética para mim, as crianças tinham um ano e pouquinho. E depois o, o Golias é, pediu para eu voltar. Ai, o Golias pediu para te voltar? Uhum. Aí o, o Golias, ele, ele sempre foi em casa, ele a, acompanhou, né, as crianças um ano, uhum. dois anos. Eu, eu acho que as crianças tinha cinco anos quando ele morreu. Nossa, então ele era bem presente, então ele você era muito com ele. Muito, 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 muito. E assim, as, as ideias, os esquetes, né, que eu falo assim, vinha de, de, de você alguma coisa assim também? Você gostava de dar pitacos assim nas coisas que você ia fazer? Ou não? Às vezes, sim, uh -huh, sim, sim, sim. Mas assim, o Golias, o, o Carlos Alberto escrevia, mas ele sempre dava, ele nunca seguia Conseguia aquilo. Aí fazia ela Mas do. Mas ele jeito. podia, né? Ele podia. E você sendo uma pessoa pública, assim, como que era o assédio, assim, né? Até dos filhos. Você, você não se importava, assim, por exemplo? Porque, sei lá, vai sair com os filhos, acaba todo mundo, né? Tira foto. Hoje, ainda mais que tem rede social, né? É, sim. Como que é, sempre Quando seja? as crianças ah. eram é, é, é pequenas, eu ah. evitava. Você não gostava de não, que mostrasse não, seus não. filhos? Isso, isso, não. Mãe, mãe Leoa, então, né? É só. Sou... Super Leoa. Super Leo. Ah. <laughs> Bom, vamos para outro nome agora? Hum. Outra letrinha. Yeah. É. Andréa Nóbrega, letra A. Ah, o que você acha? Ah. Amorosa? Amorosa. Não. Amor? Amores. <laughs> Amoral. Amores. Amores. Ah, amores. Ai, amor. Ah. Ai, Como que amores. a vida amorosa está agora? Conta pra gente. Então, eu assim, agora eu estou. Sozinha. Mas como? Né? Porque as, as, as pessoas perguntam, como, Andréia? Comigo é eu tenho uma mãe. É, é certo? Então eu cuido de, de, da minha mãe. Mas você tem é, como fala, enfermeira, tem é, uhum. cuidadora? Quando ela só precisava uhum. de, de cuidadora, eu Sempre estava junto. E uhum. quando agora, só de enfermeira há dois anos, então eu estou junto. O trabalho está dobrado, a tensão está tá dobrada tá, tá, agora. Tá. Então, como que eu posso ter alguém tendo a minha mãe ainda, porque não adianta. Ah, mas ela é dorme. Ok. Mas eu quero ver. Oh, você fica... Eu vou você... lá ver. Aham. Uhum o banho eu quero ver o banho e aí nunca depois que você se separou você nunca mais então teve nenhum relacionamento não, não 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 quantos anos solteira já solteira seis anos sete anos olha bastante tempo hein é, porque você é uma mulher super atraente, bonita. Obrigada. Com certeza, ainda mais com rede social que é mais fácil o acesso é, hoje sei, a você, eu né? Sei, eu sei. Você não recebe assim cantadas, ai, vamos tomar um café comigo. Um cafezinho, sim, vamos jantar. Lá. Você não aceita nenhum convite, André? Não, não, não. não, não. Dani, é, é Juro, é nem difícil. se for uma pessoa muito assim que você fala, nossa, essa pessoa. Da rock aqui comigo. Essa pessoa é bacana. Não, jura que você fala jura. não? Até para uma falo pessoa não. interessante é, que é, eu possa eu falo. até falar. Agora, algo. eu falo não. Eu falo. O, a prioridade é a sua mãe. A prioridade mãe. é a minha mãe. Vamos lá. Olha assim. Andréa Nóbrega, M. M. Nossa, gente. A gente está falando da sua mãe. A gente está no assunto. E é mãe. Olha é só. Mãe. A gente está é, falando. É. Você é super mãezona. Sou. Foi super mãezona dos seus filhos. Continua sendo. E agora inverter Inverte. os, pa os papéis, o, o, foi, né? Foi, foi, porque é uma doença difícil. Ela tem Alzheimer, né? Ela André? tem al Alzheimer. É difícil. No, no começo a gente a aprende o quê? Entrar uhum. na história, porque se você falar assim, está errado. E está errado. Ela não entende. E para. Não. Então se você ficar, porque as pessoas de, de Alzheimer, se você gritar, ela grita. Hum. Se você é, é falar um pouquinho áspero, ela, ela fala. Quando foi que você descobriu essa, a doença dela? A mãe estava com 80 anos. Ela estava é, morando ainda com o Márcio, o meu irmão. Uhum. Né? Porque eu vi a mãe, eu, eu dei o dinheiro para fazer as compras. Eu falei assim: mãe, eu vou ali e depois eu te banho. Eu te busco, é para gente ir no mercado. Tá. Aí eu voltei. Vamos, mãe. Aí ela assim: é pra onde? Eu falei: mãe, no mercado. E o dinheiro? Que dinheiro? Hum, Ai, ah, não Mãe, não, você não me deu. Mãe, não, Andréa, você não me deu. Aí eu chamei o Márcio. Eu falei assim: Márcio, a mãe não sabe. Ah, ideia, mania de médico. Eu falei: vou marcar. Ela fez os exames. Ela estava no princípio. E aí, quando você descobriu isso, você já de cara falou para ela assim, mãe, você tá Não, mai... você não, não, nunca contou para não, ela? Não, não, não. Aí eu falava assim, pro, pro Márcio: presta atenção. O fogão, hum, ela ai, que filho. gostava de cozinhar, olha o fogão, olha os cachorrinhos. Aí ela achava que os cachorrinhos, <laughs> que bonitinha, ah. era o bebê dela. Então ela, ah, ela pegava, gente. comprava papinha. E ficava de... de, de dando pro, ai, meu eu falei, Deus. Pronto, eu falei assim, vamos morar perto de mim. E pra você, assim, você que né, tá ali, nossa, minha mãe, tudo, quando ela fala, quem é você? É. é numa goa, dá um, um sentimento, assim, tipo, <laughs> nossa, de, até de rejeição. É. Por mais, eu mais que a falei, gente Prom... saiba que... Sim, né? eu falei, nossa, ela esqueceu. Que ela olhava assim. Moça! Tia, tia, o João Vitor... Ei, garoto, ei, garoto. Tá. E ela cuidou. Ela carregava João Vitor, Nossa, Maria Fernanda. Né? E a Maria Fernanda, antes, é comigo, ela tinha ciúmes. Eu não gosto dela. <risos> ah, <risos> Jura? Falava aí. Eu falava assim. Yolanda, é tua neta, é minha filha. Eu não gosto dela, tia. <laughs> Porque acho que ciúme, ciúmes, né? Ciúmes, porque Maria Fernanda, quando eu vim ela tava estava comigo. Foi para os seus outros irmãos, assim, como que foi para eles? Então, assim? o que... Alzheimer dizem, os médicos dizem que é um grande desgosto. Então, assim, eu acho que quando o meu irmão, Kim, foi embora, hum. que a minha mãe. O Meu pai recaína. se foi e de repente o irmão, o outro o seu irmão filho... filho vai para longe. É. Mas assim de outras coisas de saúde ela tá sem problema, tá. Mais a questão do Alzheimer mesmo. Ou se, se não, não vai misturando. É porque Alzheimer se conseguir pegar é todas as fases. Alzheimer assim, ela não come. Hum, ela está se engasgando com a saliva. Aí manda fazer um gel para secar. Porque se a saliva vai para os pulmões, é, é, hum. é chato. É, ela... Agora, ela não abre os olhos. Então, hum. tem que... Abre. Yolanda! É. Então, Alzheimer vai apagando. Nossa, vai, vai, vai desligando. Desligando. Vai, vai, vira vai. realmente um bebê... Uhum. Que não fala. E parece que começa não a necrosar também, não conhece? Porque Hã? não anda necrosar? Assim, sim, as partes. Sim, é não... de... Até então, há duas semanas atrás, eu chamava a, a fisioterapia. Vamos fazer. Aí foi a fisioterapia, tô... mas as perninhas dela, porque eles começam a ficar. É duro, durinho. Por quê? Porque vai. É perde. Então a minha mãe não anda mais. Come é por, é por sonda, sonda, mas eu tento ainda com uma frutinha, estimular. Flutinha, estimular coisa. É. O banho Nossa, tem é que muito pegar. É. Bom, mais uma letra. É. Andréa Nóbrega B. O que você acha? B. B. Beijos? Não, <laughs> beijos. É? Beleza, beleza, mulher. Beleza que fala. Gente, é eu que acho que fala. eu tô querendo casar. É, eu tô achando, hein? Você beijo, falou, beleza. beijo. Beleza. Mas eu acho que eu, eu acho que uma hora é a hora que você vai casar, viu? Eu tô sentindo aqui que uma hora que... <laughs> A gente vai olhar eu na, na internet, André Nóbrega assume o namoro, está apaixonada. <laughs> que... Nossa. Nossa! Ai, bonitinha. E, assim, como que, qual que é a hora de, de, de entregar, né? O segredo dessa beleza pra oh, gente? O que, que é? O que, que você faz? A gente precisa ah. é, cuidar por, de... por fora e por dentro. Uhum. Então, assim. é... Dieta que eu, eu, eu preciso fazer sempre. Você eu, faz dieta sempre. Eu faço dieta. De pesar a comida, de, de fazer Tudo essas coisas. É. Jura? É. Olha. Eu tive uma época com excesso de hormônio. Nossa, de repente eu fiquei inchada. Hum, Aí eu fui no meu endócrino. Ah, André, eu falei, como eu tô. Aí eu. <laughs> e tem que o quê? Exercitar. <laughs> Dona, tem uma parte aqui do programa que todo mundo que te ama, fizeram questão de mandar mensagem. Vamos ver quem mandou? Vamos ver, quero ver. Olha só. Gente, falar sobre a Andréia Nóbrega é falar de uma pessoa alegre, feliz, sorridente, <laughs> uma pessoa de bem com a vida, que eu tenho um carinho enorme. Andréia, querida. Um beijo. Você é extremamente importante para a minha vida, para a minha carreira. A sua família é incrível e eu desejo para você tudo de bom. Traduzindo! Aí, eu eu aqui, André. Passando aqui para te dar os parabéns por essa bela homenagem que você merece. Que Deus te abençoe sempre e que Oi, você continue amiga. com esse sorriso lindo, com essa simpatia, humildade. Né? E com essa garra que você tem. Um abraço! Falar da Andreia é uma grande satisfação. É uma pessoa maravilhosa, um ser humano de primeira qualidade. É, cuidou da, dos filhos que estão lindos, crescidos. Cuidou da sua mãezinha com todo o amor e carinho. Uma ótima profissional. Além de ser linda, né? Um beijo, querida. Eu sempre tive um carinho muito grande por você. Eu sempre tive um respeito muito grande. Você é uma pessoa de muita luz, de muito sucesso. Merece estar nos melhores lugares do mundo. Um beijo, Andréia. Você merece todas as homenagens do mundo, porque você é uma ótima amiga, uma mãe assim, maravilhosa, uma filha excepcional. Tá? Então, assim, que Deus venha te abençoar ainda mais, que você venha continuar brilhando ainda mais com esse riso lindo que você tem. E você sabe que eu sempre estarei aqui por você. E para você sempre. Um beijo. beijo. Oi, André, aqui é o Bacon, passando para te desejar muitas felicidades, é. muita paz, muita saúde, uhum. que Deus te abençoe sempre. E que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que sempre foi aí. Um beijo no seu coração. Deus te abençoe. Ideia, minha amiga, que Ai, mora é aqui é no coração. Oh, meu e eu acredito Deus. que a nossa amizade é de verdade porque são muitos anos. Nossa, ela... E foram muitos ela momentos, é, momentos é. que a gente é. compartilhou. Ela quer dançar, Momentos bons. É momentos maravilhosos, outros, no entanto, mas no entanto, sempre uma ao lado da outra. Sim. E eu desejo que você seja muito feliz. Eu sei que você já é, mas eu desejo mais felicidade ainda. Tia. Te amo. Oi, tia. Ai, meu sobrinho. Passando é aqui para dar um recadinho tia, rápido. Falou. Dizer que você é uma pessoa muito importante para oh, mim. Que dizer que você é uma pessoa muito bondosa, muito família, se preocupa muito com o próximo também te desejar muitas alegrias, saúde, sucesso e dizer que te amo. Minha irmã, ah, você é uma pessoa que só fortaleceu a nossa família. Nunca esqueceu de nós. Só é quero bonitinho. muita paz, muita saúde. Eu dei carona pra ele hoje. E agradecer <laughs> a ele lá em cima, a Deus, Ai, é por ter é. me colocado como seu irmão nesse mundo aqui. Beijo, te amo. Te amo. Oi, mãe! Ai, tô aqui passando, tá. ah, o quanto eu te amo, o quanto eu tô orgulhosa de você, <laughs> o quanto você sabe que você pode contar comigo sempre. sempre. É, eu tenho muito, muito orgulho de ter crescido com uma pessoa igual você, ter essa inspiração tão grande dentro de casa e tão perto de mim. Obrigada por ser essa mãe é incrível, é, prestativa, amiga, enfim, só as melhores qualidades possíveis. Eu te amo muito e conta sempre, sempre, sempre comigo. Vim te é falar é, é mais uma filho. vez, eu tô que eu te amo, <risos> <risos> você tem que agradecer por tudo que você já fez por mim e pela minha irmã, ah, é, que foi muitas coisas, então de verdade eu só tenho a agradecer Ai, pelo exemplo de mãe que você é e de companheirismo que a gente tem um pelo outro, viu? Um beijão para você, te amo. Te amo, filho. Ai que demais, Ai, é tão bom esse carinho, né? Oh, meu amor, <laughs> obrigada. Me despencou nada. Nada, despencou nada. Maravilhosa. Linda, linda, Gente, que bom poder obrigada. acompanhar um pouquinho mais a sua trajetória, saber um pouquinho mais a sua vida. Acho que quem tá em casa agora fala nossa, que mulher! Só admiração por você, viu? Obrigada. É isso aí. <laughs> Gente, palmas pra essa grande Oi, mulher. Minha querida. André, obrigada! <laughs> Ai, gente, que delícia. André. você é sempre maravilhosa, viu? Como é gostoso sentar, conversar com você. Ai, demais, viu, lindona? Muito obrigada pelo carinho, pela confiança, tá? E vem mais aqui conversar comigo, tá bom? Bom, gente, você viu que eu tô rouca hoje, né? Mas eu confesso, não foi comida demais, não foi exagero, de... quer dizer, um exagero um pouco foi, né? Ar-condicionado, você vê como é difícil, né? Ar-condicionado destrói mesmo a voz. Mas eu acho que com essa turminha que eu estou aqui, eu vou ficar boa com a minha voz 100%, viu? Porque o que a gente vai conversar hoje é muito importante. Já teve compulsão alimentar aí, você aí que está nos assistindo? É terrível, né? Como é saber se é um exagero, só aquela saidinha, sabe, de fiar o pezinho na jaca ou se é uma doença, né? Bom, estamos com uma turminha muito boa aqui. Estou com a presença da Karine Cunha, que é médica psiquiatra. Tudo bem, lindona? Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Estamos com a presença do Gui Tasquete, que é empresário. Yeah. Tudo bem, querido? Obrigada pelo convite, gente. Obrigado. Você come mais controlado ou às vezes você pensa assim que você está comendo descontroladamente? Depende da fase do ano. Tem uma parte do ano que tá ok, tem uma parte do ano que a ansiedade tá atacada e vem a compulsão. É babado. E você consegue é. identificar isso quando acontece, Gui? Consigo. Geralmente perto de momentos que a gente é, tende a supervalorizar. Sabe? É, vai acontecer alguma coisa muito especial na sua vida. Ou se você tem… sei lá, ficou triste por alguma culpa e já terminou um relacionamento. Quem tem transtorno alimentar ou compulsão alimentar são sempre esses momentos, assim, que eu sei que… Amedronta, tá, pelo menos comigo, sempre é assim. Pétala Barreiros, que linda! Sempre muito linda, radiante. Gente, tô muito feliz em estar aqui mais uma vez. Obrigada, Dani, pelo convite. E ainda mais para falar sobre um assunto tão importante. Obrigada. É, você que é uma influenciadora, né? Você sempre tem que estar tá ali mostrando coisas boas, ensinando coisas boas. Eu acho que é isso que você, nas suas redes, você tenta passar um bem-estar, uma, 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 algo assim, né? Mas você já, já teve algum problema assim de distúrbio alimentar? Já teve, perto? Já. Durante minha adolescência, assim, eu vivi. Um período bem grande com compulsão alimentar, depois acabei desenvolvendo bulimia. Então Nossa. é um assunto assim que eu acho muito delicado e muito importante falar. E principalmente nas minhas redes sociais, eu trago muito isso para os meus seguidores, porque a gente tem que trazer a realidade o que realmente acontece, né? Nem tudo é um mar de flores, então é sempre bom alertar, principalmente. É verdade, eu quero saber. Quando que. Quando, você era bem novinha, então, quando aconteceu isso? Tudo aconteceu na minha vida, eu acho muito nova, né? Eu fui mãe muito nova, eu acho que. É, veio a depressão veio a depressão pós-parto e várias coisas que iam acontecendo acabou fazendo que eu comesse uhum. sentimentos eu acho que a compulsão ela é muito baseada nisso então, olha desde a minha adolescência comer sentimentos é que o Nelly falou né várias fases da vida às vezes um rompimento de um relacionamento uma mudança repentina no trabalho né, é. essas coisas assim que quem tem esse problema acaba cometendo mais né, esse é. distúrbio mesmo né, esse descontrole é. Eu acho que esse descontrole é exatamente isso: é você pegar várias coisas que estão acontecendo ali e você pegar a comida e querer preencher esse vazio que está ali dentro. E aí vai acarretando um monte de outras coisas que, se a gente não parar, olhar para dentro, tratar, buscar ajuda, principalmente. Fica bem difícil, é muito necessário buscar ajuda. Imagina, por isso que é sempre importante buscar ajuda mesmo. E a gente está com a doutora aqui hoje, que vai nos ajudar, Vamos lá. né, doutora? Vamos fazer o tratamento. Do Mar. Maravilhosa, tudo bem? Fica um grande prazer estar aqui com você. É uma... Isso, sobre... adoro quando você vem, viu? Sobre os assuntos, que me interessa, que é comer, porque você sabe que eu sou uma pessoa que tem uma relação muito gostosa e leve com a comida. E mesmo assim, desenvolvi uma compulsão alimentar, nega. Então. Eu tenho muita propriedade para falar sobre isso, porque eu sou uma compulsiva ainda. Bom, depois quero que você conta mais para gente. E tá Leca, maravilhosa, Leca Begliomini, que é autora, que escreveu um livro. Mostra... Ah, você trouxe o um livro hoje para né? a gente, depois a gente mostra. Eu... Depois você eu mostra um para a gente sempre. o livro. Eu lembro que, da outra vez, você trouxe aqui. E você foi o, a, o primeiro caso né, na televisão de falar de bulimia, quando você estava lá no BBB. Né? Numa que... época que foi até muito curioso. né? Além... Do programa não representar a discussão, as discussões que ele abre hoje, era um momento que a gente não sabia, era a primeira edição, então não tinha a menor ideia de que isso ia passar. E há 22 anos atrás, muito pouco se falava sobre o transtorno alimentar, o transtorno de imagem, bulimia, anorexia, compulsão. Então era algo que ninguém sabia lidar. né? Então, que bom que a gente está vivendo um período que a gente abre, que você. Que tem essa responsabilidade da sua voz, abre esse espaço para que as pessoas possam discutir e falar, porque muita gente se identifica, mas ainda não sabe em qual prateleira se encaixa. Que é um problema que realmente a gente tem. Eu, por causa desse mergulho profundo que foi o livro, eu levei a terapia muito a sério e fui, estou super terapeutizada. maravilha e, fui, e é muito difícil, né? Porque normalmente esses transtornos não são. Eles não são dissociados, né? Eu aprendi que a compulsão também vem com a ansiedade, que também vem. Com... Então várias vezes são vários. Assim, o dia que o psiquiatra olhou para mim, eu falei: Eu quero um diagnóstico, o que, que eu tenho? Ele falou tanta coisa que eu falei: ah, Me leva, me leva, que eu não estou bem. Tem e nossa. da vergonha também, Porque né? era muita coisa. Eu falei: Mas como assim? Ele não calma? Essas coisas são associadas. É muito difícil a pessoa ser só compulsiva, né? Como é a gente falou bastante sobre a compulsão alimentar. Eu sou compulsiva, ponto. Eu falo que meu grande desafio na vida é viver sem uma compulsão para chamar de minha. Você sabe o que eu queria mostrar para vocês é de casa, para a gente até debater aqui, né? De famosos né, que sofreram, né? Sofrem com esse tipo de compulsão alimentar, outros tipos também. Vamos olhar nessa matéria aqui a gente volta aqui para a gente discutir. Roda aí. Você já sentiu aquela vontade descontrolada de comer algo? Ou culpa por comer demais? Esses e outros sintomas podem ser características do transtorno de compulsão alimentar. A doença acomete em torno de 3,5% das mulheres e de 2% dos homens. A pressão estética e a busca pelo corpo perfeito faz com que muitas famosas desenvolvam ansiedade, depressão, estresse e restrições alimentares, podendo desencadear Episódios compulsivos. É o caso da modelo Yasmin Brunet. Desde que começou, o BBB 24 tem dado o que falar. E um dos assuntos mais comentados da internet foi a relação de Yasmin Brunet com a comida. A modelo até revelou que sofre de compulsão alimentar e foi vítima de comentários maldosos, como o do cantor Rodriguinho. O fato foi até confirmado por sua mãe, Luísa Brunet, aqui fora. Conviver com alguém que enfrenta um distúrbio é preciso estar preparado, ter paciência e amor. Qualquer palavra pode machucar muito, podendo ser irreversível. Portanto, muita responsabilidade em lidar ou falar sobre isso. Já vi e vivi isso bem de perto com a minha filha. Outra famosa que já teve episódios compulsivos foi a influencer Gabriela Pugliese. Em seu perfil nas redes sociais, ela mandou a real aos fãs sobre um episódio delicado em que sofreu. Como um chocolatinho todo dia, bebo uma tacinha de vinho direto, mas nunca mais eu tive compulsão ou fiquei pensando. Em comer ou não? A Musa Fitness comentou que atualmente consegue relaxar com o seu corpo. As referências quando a gente vai ficando mais maduro mudam. Eu nem quero mais ficar muito seca, que nem eu fui, e viver muito regrada. Estou bem hoje. Sinto que saí de uma prisão. Cleo Pires também está na lista de celebridades que tiveram problemas com a comida. Em uma recente entrevista a um podcast, ela fala sobre o transtorno. E por falar em coisas que não fazem bem comer, a influencer Kéfera, que também sofre de compulsão alimentar, foi alvo de críticas após postar um vídeo em que ensina uma receita para matar a vontade de comer doces. No outro dia, ela voltou às redes sociais para se explicar. O transtorno é tão sério. Que a atriz e humorista Fafi Siqueira comparou a compulsão dela com o um vício em bebidas. Eu sou uma comedora compulsiva. Então, isso que eu queria falar é. com você. Porque parece que você sofreu muito isso no passado, né? Sim. Ou sofre ainda? Não, eu sofro ainda, porque o comedor compulsivo é igual ao alcoólatra. Ele, ele, só que ao invés da, do, do vício dele ser o álcool, eu, por exemplo, não bebo mas eu como e como besteiras porque ah ela come pra caramba ah, ela come maçã come banana não, não come nada disso, só como rave mesmo hazel. É, coisa rave mesmo sabe Quem tem a coisa? bacon nossa é, aquele é, muita gordura eu não sou do doce eu sou da fritura como, como que comer? você descobriu que você tinha isso quando você descobriu a causa caramba eu tenho isso tem tratamento e vou correr atrás quando eu terminei um namoro sério quase com um casamento no Rio de Janeiro e comecei a, a comer de uma forma que eu comecei a ficar deprimida. Hum. Porque eu comia, aí eu via que eu estava engordando, que nada, nada entrava em mim. Aí você, comia, aí você ficava deprimida porque a roupa não entrava? E comia mais. Aí eu falei: peraí, eu estou com um problema. Eu tenho um problema. E aí comecei a, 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 a conversar com endocrinologistas do Rio, que nem é mais o mesmo. Comecei a conversar. E aí, aí quando eu cheguei em São Paulo, é que eu descobri isso. Eu digo, gente, procure ajuda. Sim, o melhor que podemos fazer é procurar bons profissionais para nos auxiliar. É verdade, eu acho que procurar um profissional é a primeira, acho que a alternativa que a gente, né, acho que quando a pessoa ela já reconhece também, né, doutora? Você pode explicar melhor quando ela já percebe que ela não está legal? Já é um bom sinal, né? Porque às vezes a pessoa não percebe, ela acha que é normal. O primeiro é normal. passo é o reconhecimento. A partir, de é. Momento, a partir do momento que você reconhece, você já está na, na evolução da, da, da busca do tratamento. E qual que é um sinal, assim, para a gente pensar que a gente tem que buscar ajuda? Olha, em geral, quando assim, quando a doença começa a trazer muito sofrimento para você e quando começa a prejudicar a sua rotina, mas para a gente dizer que é uma compulsão tem que ser uma ingesta alimentar de uma grande quantidade de comida e por um curtíssimo período de tempo. E acompanhado de uma sensação de falta de controle. E, em geral, a compulsão, a pessoa ela tem consciência que ela tem a compulsão e ela faz isso escondida. Ela come sozinha. Ela não faz isso, por exemplo, numa festa na frente de outras pessoas. Ela tem isso vergonha. na casa dela. Sente ela vergonha, Porque né? ela sente vergonha. E depois Olha do episódio nossa. de compulsão Tipo, na que madrugada, por que Isso. tem gente que eu invade já a geladeira. Eu já comi muito escondido. Eu já comi muito escondido. Aí, ó. É, su é surreal. É. É. Mas a gente tipo, não de não de, na madrugada, a gente... que você levantava para comer? Sim, às vezes. Recentemente, eu tive um episódio de compulsão alimentar e eu me vi no aplicativo do meu celular procurando o restaurante. E eu, nossa, ainda tá bem que está de madrugada pensando, ninguém vai ver. Aí eu raciocinei. tu Ué, qual o problema que vejam? Porque eu ia pedir um fast food. Eu não queria que me vissem. Em... Ah, eu não sei eu acho que tem muito do nosso trabalho também da nossa profissão tem uma cobrança estética ainda mais no meu mundo né o acúmulo de tudo isso faz a gente ficar doido eu acho que essa é, a, essa é a eu, eu acho aí também é. que entra um ah. fator super importante que eu acho que várias pessoas que trabalham com a coisa da imagem só é isso que eu ia penso pensar que, com essa que é a necessidade da, imagem, da né? chancela alheia né a gente vive muito pela aprovação do outro aí quando eu comecei a escrever o meu livro eu vi muito nesse processo que quanto mais você não precisa disso mais perto de sair da prisão você tá, né? Porque é uma referência e você quer. Eu, eu, eu quando fiz parte de um programa de televisão e tal, eu tinha certeza que se as pessoas me dissessem que eu era magra, que eu era bonita, que aquilo ia ficar bem. E aí eu fui fazer uma revista que não tinha nada a ver comigo ou com o que eu era, porque eu falei eu vou fazer. Falava em dinheiro, óbvio que eu adoro ganhar dinheiro, mas não, não era o dinheiro que estava me levando ali. Eu ouvia o valor e, e junto com isso eu ouvia é isso, mais a certeza de que você é magra. Ah, se você está na capa da certeza. revista, Exatamente. quer dizer que você é maravilhosa. E no né? dia que eu vi a capa da revista. Eu não me senti maravilhosa. Inclusive, eu deturpei a imagem da revista. Mas eu fui e fiz porque eu estava alimentada na certeza de que isso ia me fazer me sentir maravilhosa. Tem muito poderosa. a ver, né, doutora, com a, com a, com a distorção da e imagem era isso que eu ia falar, a compulsão. Né? Eu Já acho que ela vem bem. muito ligada. A gente que, que participou de um reality, que você era 24 horas filmada, e quando você tem essa distorção de imagem, ela, ela, ela se acentua. Eu acho que é o caso da Yasmin. No BBB, porque ela tem uma distorção de imagem nítida, nítida. E é modelo também, e ela né? É modelo. Esse e é muito louco muita... quando nós temos que, que construir e que influenciar pessoas como os influencers de hoje, sendo que a gente tem que influenciar eles a fazerem a coisa certa, sendo que a gente tem debilidade, que a gente tem gatilhos, que ela tem uma compulsão alimentar que ninguém sabia. Quem acha que uma mulher linda daquele jeito tem uma distorção de imagem e uma compulsão alimentar? Olha como a imagem ela é, ela é, é algo muito forte. Eu, com a minha compulsão, alimentar, eu comecei a pegar leve comigo mesmo. E doutor, essa distorção mesmo de a, a pessoa que é influência, que é modelo, que nem né, no caso da Yasmin, né, que a gente nunca viu, nunca imaginei que ela tivesse esse distúrbio mesmo, né? Nem eu. De compulsão, porque eu sempre achei ela ser nossa sereia, né? é uma sereia, sempre fazendo esporte, bonita, né? E de repente eu, a gente foi vendo ela comendo, comendo o tempo todo, né? Com essa ansiedade. E acho que essa profissão mesmo da, de, de, de você ter que estar bem tudo, isso acho que é uma acaba sufocando mais a pessoa é, ainda, As pessoas né? que trabalham com imagem elas são muito cobradas, né? Então o nível de ansiedade delas é muito alto. Então, e assim, a gente tem uma ideia de que compulsão alimentar é só para quem tem sobrepeso ou para quem tem obesidade, e não é. Ele acontece bastante também em pessoas magras. pessoas magras. Sim. também. Não sei se é verdade ou não, a doutora pode falar melhor, mas me disseram que quando você entra nesse, nessa coisa da, da dieta, que a pessoa que faz dieta, é. ela potencializa muito a possibilidade de desenvolver um transtorno alimentar. É, um dos é. gatilhos da compulsão alimentar é exatamente em períodos prolongados de jejum ou dietas muito rígidas, né? Além de a pessoa outros, fica muito né? tempo sem comer, a pessoa fica muito tempo sem comer e ela começa só a pensar em comida e aí quando eu falo ela come, que, é ela que é o ganhar para um... é o, é o pensamento obsessivo ganhar. né? Eu, eu, eu sou assim, eu, eu perco e 10 só quer e, quer e ganho 20. calóricas né? É assim. E não funciona trocar o alimento, sei lá uma uma estratégia que eu utilizo a compulsão alimentar ela existe, tá, mas não necessariamente com um alimento X. É que aqui a gente está condicionado de que você está com, com compulsão alimentar, eu tenho que comer fast food, eu tenho que comer fritura, eu tenho que comer chocolate. Eu fiz uma descoberta recentemente, uhum. lá em casa agora não falta abacaxi. Eu descobri que o abacaxi consegue suprir a minha vontade do doce. Você falou essa questão do abacaxi, e eu lembrei que quando eu fui pela primeira vez, assim, após o, a compulsão alimentar, e uma nutricionista, eu falei assim para ela. É, me passa a minha dieta e tá? ela passou. Aí eu falei: olha, eu preciso de uma coisa que você me fale que eu posso comer à vontade. Aí ela falou: salada, você pode comer à vontade. E eu lembro que eu cheguei em casa, eu acho que eu fiz um balde de salada, de, tipo assim, tinha tanto, era um quilo de salada. E, e aí que eu entendi que não, a questão não está na comida. Eu queria comer qualquer coisa. Então, é o se eu ato pudesse de comer. A, né? é se ato eu pudesse de comer a salada sem parar. Eu faria aquilo. E aí foi que eu entendi que eu precisava de uma ajuda mais séria, sabe? Que não era só eu ter uma dieta para eu seguir que iria me curar daquela compulsão alimentar. Então, acho que vai muito além da comida. Não é a comida em si, sabe? A gente tem várias perguntas aí. Vamos colocar a primeira pergunta para a gente debater? Roda a primeira pergunta. Qual a diferença entre vício em doce e compulsão alimentar? Compulsão por doce e compulsão alimentar. Qual é a diferença? O que... Quem, quem que ia é viciado em doce aqui? Você é? Gui? Você falou que eu trocava gosto. o doce, que o abacaxi. Você descobriu que tipo dava uma minizada ali na Mas vontade de comer doce? Olha que doideira, Eu percebo que depende da situação. O doce ele vem para mim numa situação de estresse. Eu acho que é muito particular. É muito de acordo com o que funciona. Eu acho que tem uma diferença muito grande da compulsão um. por doce e da compulsão alimentar. Primeiro que a compulsão por doce é aquela pessoa que não consegue viver sem um docinho. Então almoçou, tem que comer um docinho. Ah, está estressado, tem que comer um docinho. É bem diferente da compulsão alimentar. Qual que é a diferença, doutora, da compulsão alimentar com a compulsão de doces, por que É, é bem isso que ela falou, porque a compulsão o vício, alimentar, né? de doces. você isso. come o que aparece na sua frente e você não sente o sabor, você não sente o prazer, você come quando falar mastiga, isso. Né? não é nem só o você que você não... come, a forma que você Sim. come. Né? Porque e, a, e você a forma come de uma de forma, comer... forma muito rápida. Às vezes, uma punição para você mesmo, sabe? E, você às vezes, puni. a pessoa, por exemplo, mistura até alimento salgado, depois vai para o doce, depois vai para o salgado de Não novo, Não tem critério, é o que aparecer. Às vezes, come uma comida crua, por exemplo, ou um arroz tá gelado. Está acabando, a comida vai dando uma tristeza que está acabando. Eu já, eu já comi, pedi, pedi marmita em casa, numa época de compulsão gigantesca, tô comendo a marmita e pensando, nossa, como podia ter outra? Essa daqui vai acabar e eu queria comer. Eu, queria... eu não estava mais com fome. Você nem terminou de comer, não, você já estava pensando no próximo não era, que você. Não, não era fome. Eu acho que é algo que eu trato muito na terapia, que funciona para mim. Eu me proíbo de descontar felicidade e tristeza em comida. Não. É, tem a fome real, é... né? Que você tem que perceber. Gente, a hora do almoço é uma fome real. Eu quero comer, né? E tal e a fome emocional, né, que é a compulsão mesmo a que você nem percebe, né? E é um processo Ser... tão profundo, né, porque uma crise de compulsão tem muita coisa envolvida, né? É, é o tá preocupado que a comida vai acabar, é a culpa que você está sentindo porque você sabe que aquilo que você está fazendo vai te fazer um mal profundo, mas você não consegue não fazer, né? Que eu acho que é, é, é o processo parecido com a dependência química, até, né? Que o cara tem fala, mas eu tô acabando com a minha vida, eu não estou saindo de casa porque eu acho que eu tô gorda e eu tô aqui comendo e eu não consigo parar e eu quero mais e eu tenho uma culpa por estar fazendo isso porque eu não tenho controle então é um descontrole que ele vai afetando todas as áreas da tua vida esse assunto é tão importante assim que e polêmico ao mesmo tempo né agora nós vamos conhecer a história da Ana Lúcia ela tem transtorno né, de compulsão alimentar faz hipnoterapia para tentar controlar mais essa ansiedade vamos ver esse tratamento que ela está fazendo Ana Lúcia roda aí oi para você Daniela Albuquerque para quem está em casa assistindo sensacional essa pauta é muito importante, é um alerta, na verdade. A gente sabe que o nosso corpo humano é uma verdadeira máquina, né? E essa máquina sempre dá sinais de quando algo não tá bem. Eu tô falando de compulsão alimentar. Se você que está em casa, conhece alguém ou está passando por essa situação, você vai entender como a hipnoterapia pode te ajudar muito nesse processo. Por isso que eu vim conversar com a Ana Lúcia e também com o doutor Bruno Marques, e eles vão contar melhor essa história para a gente. Oi, Dani, eu já estou aqui com Ana Lúcia, que tem passado por essa compulsão alimentar, mas ela tem feito algumas sessões e a gente vai entender tudo, como ela tá se sentindo, como começou o processo. Tudo bem, Ana? Obrigado por receber aqui o Sensacional. Muito obrigado. Muito obrigada a vocês. É importante falar, né, sobre o tratamento para ajudar as pessoas que têm interesse em melhorar, né? O que, que te incomodava, na verdade, só para a gente entender em ordem cronológica aqui? Ana. Eu tive, eu passei por cirurgia bariátrica, tive reganho de peso, né, e tive o excesso do álcool na minha vida, né? E todo esse conjunto, ele configurou um quadro depressivo. Ô, Ana na prática rapidinho, só para quem está em casa acompanhando a gente, essa, essa compulsão, como que ela acontece, como que é em qual momento? descreve porque quem está em casa vai se identificando? Na verdade, quando você faz a terapia ou quando você faz perdão, quando você faz a bariátrica, você pode ter compulsão alimentar, alcoólica, eu tive dificuldade para dormir e aí você vai tentando jogar a lei da compensação. Né? Bebia para dormir, bebia para dormir, bebia para dormir. E aí eu vi que não estava legal. E a vida sai do eixo mesmo, né? você já não consegue mais ter um equilíbrio comum. Né? E quando eu comecei a fazer a hipnose, é, parece que você se reequilibra e você começa a ter consciência de que você tem que voltar para o seu lugar de origem. Na prática, primeira sessão: como que ela acontece e já surtiu? Algum resultado para você de imediato? Sim, porque na primeira sessão ele faz mesmo uma avaliação, né? aí você se classifica, aí mesmo como você se avalia, né? para dar o um start pro, por onde ele vai começar. No caso, a hipnose ajuda diretamente a manter o, o seu peso até aqui, ou o peso que você quer chegar? Olha, foi fundamental a hipnose. Eu não tive, depois que eu fiz o processo, nenhum reganho de peso foi fundamental, eu diria, né? Porque te faz ter consciência da alimentação que você tem que ingerir e de como que você tem que melhorar. Ana, tô vendo que você está feliz, radiante e eu quero saber hoje a sua relação com a comida, como que tá? Ah, eu tenho disciplina, né? É, é fundamental, já é mais fácil, né? Já tô há três anos, né? Livre. Né, do álcool das minhas dependências e da minha compulsão e estou muito bem estou aí no caminho para fazer as minhas cirurgias. Já chegando aqui no consultório do Dr. Bruno Marques, que atende a Ana Lúcia e vai trazer detalhes desse tratamento e explicar para você que, de repente, tem alguma dúvida. Primeiro, muito obrigado por receber a nossa equipe aqui e poder esclarecer para o nosso público em casa do Sensacional, doutor Bruno. Opa, tudo bem? Muito obrigado. Eu que agradeço pela oportunidade aí. Primeiro, de cara, explicar para o telespectador a diferença de hipnose e hipnoterapia. Vamos lá. Hipnose é um estado da nossa mente. A hipnoterapia é uma psicoterapia breve que tem como ferramenta a hipnose. Então, a gente usa o estado de hipnose para a ressignificação de traumas e questões que as pessoas têm. É uma limpeza emocional, doutor. Isso, é justamente isso daí. Entendeu? A gente consegue acessar essas memórias e dar novos sentidos a isso. A ressignificação é justamente isso. A partir do momento que você ressignifica aquele trauma que está te causando ansiedade, te causando uma depressão, dando novos sentidos a isso, aí você sim consegue ter mais, muito mais qualidade de vida. Só para falar do caso da Ana Lúcia. Há quanto tempo, a gente acabou de contar aqui a história dela, há quanto tempo e, e como a Ana Lúcia te procurou, procurou aqui a clínica, doutor? Ela chegou para mim com um quadro de depressão. Por quê? Quando a pessoa tem a questão do sobrepeso, né, que chega no nível de fazer uma cirurgia bariátrica, a gente sabe que tem questões emocionais né, muito fortes. A gente sabe que a pessoa está usando muito mais a fome emocional do que a fome fisiológica. Então a gente vai trabalhar tudo isso. É um suporte proporcional à necessidade de cada um. Né? No caso da Ana Lúcia. O que já teve de benefício, obviamente, né, ninguém é melhor do que ela que para descrever. Mas uhum. o que ela já teve de benefício que você, como profissional, percebeu e vem acompanhando desde o início, doutor? Primeiramente, a questão da qualidade de vida, né? Hoje ela tem uma qualidade de vida, ela tem uma energia vital, ela consegue fazer atividade constantemente. A questão do peso, a questão da autoestima, da autoconfiança. Você vê que eu vou até cometer uma inconfidência aqui, quando ela chegou, ela olhou para a filha dela e falou, olha, tem que agradecer muito a ele a minha vida, porque esse cara aqui que me ajudou. Eu falei, não, eu não fiz nada, eu só te dei o caminho, né? Você que perseguiu, entendeu? Você que seguiu esse caminho aí. Quais são os outros tipos, assim, de é, tratamento? A hipnose é uma das modalidades terapêuticas, né? Uh -huh. Tem também a terapia cognitiva comportamental, que é um tipo de terapia que é mais focado naquele problema específico. Então, você trabalha a sua cognição, né, as suas memórias e o seu comportamento com relação àquele problema. Né? E tem também a parte de medicação, que sem dúvida faz uma diferença grande, porque em geral a compulsão alimentar ela vem sempre acompanhada por algum transtorno de ansiedade, algum transtorno depressivo. Então a medicação ela ajuda muito nessa questão. Ela ajuda muito no controle da impulsividade. Uhum. Mas volto a dizer, sempre com acompanhamento psicológico. E com o nutricionista também. Porque é de fato uma doença mais complexa mesmo. Entendi. Tem mais uma perguntinha aqui, roda aí pra gente debater. A compulsão alimentar pode vir acompanhada de outros transtornos? Como eu acho que no caso você pode falar pra gente, né, Pétala? que você tinha compulsão e aí gerou outra compulsão que é a bulimia, né? Exatamente. No meu caso, começou dessa forma: primeiro uma dieta muito restritiva, quando eu ainda era muito nova. Depois em seguida, com um emocional muito bagunçado, eu comecei a compulsão alimentar. A, no meu caso, a compulsão alimentar era assim: era comer sem parar qualquer coisa. E isso durou um período de dois a três anos, comendo e vomitando todos os dias. Então foi um período muito difícil. E eu comecei a buscar ajuda, médico, psiquiatra, psicólogos, até que um dia uma psicóloga me explicou exatamente o que eu passava. E ela me falou assim: pétala. É, você está com uma dor e um vazio aqui dentro que você quer preencher com algo. Então você escolhe a comida. Eu comia, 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 comia. Quando eu estava entupida daquele mesmo sentimento, eu queria colocar para fora. Então, é igual eu falei aqui no começo: no meu caso, a comida não significava nada, não era vontade de comer era mesmo essas coisas psicológicas que eu estava passando na época, de depressão e tudo, que acabou virando bulimia, compulsão alimentar e, e também um, um excesso de academia. E, quando eu tratei a causa, foi quando eu me curei. Nossa, aí você virou a chavinha. Foi. E... Então, olha que eu interessante. Vou fazer. um pitaco, né, um pitaco no causa. que você falou, Pérola, que ah. eu acho que é importante, até com alerta, assim, né? a questão da bulimia muita gente acha que é só e aí a doutora tá aqui que eu não sou médica mas como eu vivi com isso muito tempo as pessoas acham que só desenvolve a bulimia quem provoca o vômito o vômito é o mais comentado que é dramático né tem uma coisa forte assim mas a bulimia ela é você querer se livrar daquilo então o uso de laxante o uso de é. diurético é, tudo isso é, é a questão o do exercício, excesso da academia. o excesso da academia são coisas que vão tirar de você aquilo que você não queria ter feito então eu comi demais eu me culpei por isso é... e agora eu preciso tirar a de Jana de que me alertou Comia de, de... Ela, ela me alertou capiriri, né? muito com relação a isso porque é realmente o que eu faço ainda. E hoje em dia, todas as muitas mulheres. Eu tem muita gente que não se sente bulímica, mas que toma um monte de laxante. Eu, eu tomo remédio. Comido. Quando é, eu como é demais, um eu tomo remédio para ir no banheiro. Tem um efeito reverso. Então, horrível, isso né? eu nem sabia, não mas rebote, eu não né? E olha que coisa doida. Isso foi um alerta para minha vida. Porque eu acabei de descobrir porque a Leca me deu esse, esse, esse. Porque realmente, a gente toma tanta coisa agora com relação aos suplementos de academia. Que acaba sendo literalmente para se livrar daquilo que a gente comeu. E, ilusão, e eu faço isso né, diético, por exemplo. Diético de bulimia. Então achava... você toma você fala, estou mais fina tô eu gostando disso que Eu achava que bulimia era só o vômito. Mas não, eu tomo laxante e é a mesma coisa. E né? fora os manipulados. Fora pra, os manipulados. Pra, não sei se vocês são, mas eu já fui muito refém. De manipulado que inibe apetite. De Ai, tudo, Dernardine. Que, que faz, todos, também que faz, que faz não se sentir fome. para não para se fome. E hoje ainda é mais regulamentado, mas quando há 20 anos atrás todos os médicos da moda de, de né? mas é porque hoje em né? dia ainda tem coisas Verdade. naturais, né? sei lá de cromo. Mas que tem consequências. Que hoje, por não, exemplo, hoje tem sociedade. gente que Eu aplica coisa na barriga para emagrecer e remete para diabetes. Gente, a pessoa nem tem diabetes. Eu também já fiz isso. Não, não é. é, é, é. E tem piores do que esse ainda. Sei tem que tá falando, piores que você... esse. Eu sei de piores. Tem gente que toma. Você remet... já usou algum desse método, Gui, assim, que Já usei. Te já ocasionou algum problema de saúde? Já. Não, você não, pode... me, não, não me orgulho, mas conto como um alerta para que não usem. Eu já fui muito dependente de remédio para déficit de atenção. Só que eu não tenho déficit de atenção. A, a contraindicação dele é essa? Você fica sem fome. Então, gente, eu já fui dependente desse remédio. Eu já tomei tanto para não, não sentir fome. E tipo de de ocasionou algum problema de saúde, isso? Problema de saúde não, mas o desmame dele é bem cruel. Eu tive um episódio depressivo, eu não queria sair do quarto, eu não queria levantar da cama, eu não queria trabalhar, porque você fica dependente do remédio. Quando você para de tomar. É, é um efeito rebote que você entra é, em abstinência. Ele pode dar dependência. É uma droga então. É, né? é uma, é uma droga. droga. Ou seja, doutor, esse transtorno, né, de compulsão alimentar, vem acarretado de outros tanto, transtornos também, né? Pelo que a gente está vendo aqui. É, está aumentando né? cada vez mais, né? O que eu queria dizer com relação ao que ele falou, chegou uma época que essa medicação, ela estava em falta no mercado. Então, quem tinha TDAH não conseguia nem achar a medicação de tantas pessoas que estavam fazendo. O uso abusivo dessa medicação, inclusive comprando sem receita médica. Eu já fiquei 15 dias né? internada por conta de produtos que eu apliquei, né, na barriga, ilícito, que quase me matou. Era para aplicar somente na derme, foi para a corrente sanguínea, e eu passei 15 Meu dias internada Deus. entre a vida e a morte, deformei a minha barriga inteira por conta de produtos aplicados de maneira... De lícitas. receita que pega da amiga, é, que exatamente. compartilha. Olha exatamente. o perigo. Exatamente. Nossa, Janaína, você quase morreu. Quase morri. Foram 15 dias internada entre a vida e a morte. Então, é muito sério. É, é perigosíssimo. É perigosíssimo. É, As pessoas já... Essa promessa da estética, da beleza. Perfeita então, e a gente tudo vê mais. casos de, de gente que, que acontece tragédias aí em cirurgias de lipoaspiração. Enfim, é uma busca né, muito sofrida por um padrão que não existe. Que chega um momento e eu realmente eu fui em todos os lugares que eu podia ter ido e de todas as formas possíveis para buscar esse padrão e eu entendi que de fato acho que a gente cada um recebe um pacotinho de Deus gente cada um é bom numa coisa um é magro outro é alto outro é engraçado outro é inteligente cada e a gente um tem que descobrir o que, faro, que né? é ninguém tem nosso, tudo ao né? mesmo tempo ninguém né? tem tudo e não adianta a gente padronizar a felicidade porque se for todo mundo magro ninguém disse que vai ser feliz é né? a felicidade está é em você descobrir qual que é qual o teu poder né? Entendeu? É. e potencializar isso de repente se eu sou engraçada para que eu vou querer ficar magra que nem a, a, a modelo que está lá vendendo Roupa, não sei, não, não é o meu. Eu vou ser melhor como uma pessoa engraçada do que se eu passar a minha vida inteira gastando a minha energia em tentar é ser a pessoa que eu não sou. É verdade. Tem mais uma pergunta? Roda aí pra gente debater. Eu tenho uma dúvida. O que é transtorno alimentar noturno? Olha, assim, alguém já passou por esse transtorno aqui? Já, já naí é 24 horas, então. O meu não tem o horário. Falo, não, mas, o... ah, gente, vamos combinar. A noite, na hora que as crianças dormem, que você não precisa dividir nada com ninguém. O você, negão... você gosta de comer escondido, né? Nossa, à noite dá uma fome. Ainda bem que tem o sono. Mas tem uma síndrome descrita, é. A síndrome do comer noturno. Até 1%, né, a, a, das pessoas podem ter. Não é tão comum, obviamente, como os outros transtornos alimentares, e que a característica principal é um aumento do consumo de alimentos no período noturno, e a pessoa chega a acordar de madrugada, às vezes de uma, duas ou até três vezes, para poder comer. E na cabeça da pessoa, ela só vai conseguir dormir se ela se alimentar. Mas essa síndrome do comer noturno é um pouquinho diferente da compulsão, porque a pessoa não come tanto quanto na compulsão ela tem uma necessidade de urgência para comer mas a quantidade que ela come é bem menor então é um pouquinho diferente né hum, são doenças entendi. um pouquinho diferentes entendi tá ah gente eu adoraria ficar aqui mais tempo com você mas eu vou ter que encerrar ah, mas vocês estão convidados a voltar aqui no Sensacional para a gente continuar esse bate-papo aqui, que eu acho que é de extrema importância, né? Pra gente fazer essas orientações para quem precisa, né? E, de uma forma, ajudar também. Doutora Karine Cunha, muito obrigada pela sua participação eu agradeço. aqui. Tá? Gostei e muito. Muito obrigada também aqui. Obrigado adorei você, você aqui com a gente. Amor, amei. Pétala maravilhosa, sempre maravilhosa. Obrigada. Muito meu obrigada amor. pelo Prazer. carinho Todo sempre, viu? Amei também, viu? Janaína. Sempre um prazer, muito uma obrigada. Uma delícia estar tá aqui. Se cuida, viu, menina? Ah, pode deixar, gente. Eu já falei. Eu vou, esse ano você totalmente regrada e fitness. Quero ver, é, hein? Vamos começar agora, né? Acabou o carnaval. Tá bom, não tem mais desculpa, né? Não é, é, Leca? Tempo, né? <laughs> Acabou de desculpa. É. Maravilhosa. <laughs> Leca, muito obrigada. Você está com o livro aí. Mostra pra eu gente. Eu te seu agradeço, livro. Dani. Sempre um prazer estar tá aqui. Esse é meu livro que tá, trata desses assuntos dos transtornos de imagem. Tem até um espelho dentro do dedo prupado, que foi a forma que eu me vi a vida inteira falo muito sobre a compulsão, sobre essa busca no externo das respostas que a gente não consegue ter e das roubadas que isso tudo vai foi me levando ao longo da vida. Então, espero realmente que sirva de alerta. Obrigada é pelo espaço. Parabéns, Dani, que é muito importante realmente a gente falar. Eu que agradeço a presença de todos aqui, viu, gente? Gente, muito obrigada pelo carinho, pela audiência. Lembrando que toda quinta-feira a gente está aqui na telinha da RedeTV. Um beijo enorme no seu coração. Minha plateia maravilhosa, como sempre, essa energia positiva aqui. Obrigada, gente. Obrigada. Valeu. Boa noite.